Bom, pessoal, vindo a Caldas Novas, não deixe de visitar o Museu dos Bonecos Gigantes. Fácil acesso, local privilegiado, aqui na Avenida das Nações. Então, você vindo a Caldas Novas, você pode fazer até o passeio pelos trenzinhos. O pessoal dos trenzinhos também tem aí um, junto com o pessoal da recreação, fazem aí esse translado aí até esse museu. Bem bacana. E nós vamos entrar para conhecer. Convido vocês aí. E aproveitem bastante o passeio. Olá, pessoal, tudo bem? Estamos aqui no Museu dos Bonecos Gigantes, em Caldas Novas, na presença nada mais do que da Rosângela Marçal, a própria criadora dos bonecos, e ela vai demonstrar e falar um pouco mais dessas peças lindas, maravilhosas, que ela produz e coloca aqui em exposição aqui nesse museu dela. Então, Rosângela, muito obrigado por nos atender e vamos lá, né? Vamos conhecer um pouco aí dessas peças lindas criadas por você. Sim. Você quer falar alguma coisa? Sim, é um prazer estar aqui com vocês e mostrar todo esse acervo do Museu de Bonecos Gigantes, né? E onde tudo começou, pela minha paixão pela cultura e pela arte. E, obviamente, instalada aqui em Caldas Novas, o estado de Goiás, eu tinha que homenagear esse estado, essa cidade, através dessa arte de fazer gigantes. Então, a gente começou a abraçar as ações culturais da cidade, sim, as ações religiosas da cidade, sim, que, por coincidência, ela atrela a origem dos bonecos gigantes, que é o catolicismo, através dos padres católicos. Então, daí a representação da Nossa Senhora da Salete, que em breve, né, em setembro, é a grande festividade dela, onde nós saímos com a nossa Salete gigante na Romaria, indo em direção ao santuário. Ela sai lá da Praça Central, Central, né? Exato. Sim, vai até o Santuário Salete. Num percurso de 6,5 km. Sim. Quem tiver oportunidade de estar em Caldas Novas, vale a pena presenciar esse ato de fé. É lindo, né? É muito lindo, é emocionante. E a gente também participa da procissão do Fogaréu, aí num contexto com as três, né, tanto a Nossa Senhora da Salete, a Nossa Senhora das Dores e a Nossa Senhora Aparecida, num contexto junto com os ferricocos, conduzindo Jesus, né, Jesus já crucificado, morto, aguardando ressuscitar, né, no terceiro dia, naquela condução muito bonita e muito emocionante. Obviamente, recebo muitas crianças aqui no museu, e elas são pidonas, como eu fui também. Então, elas vão me pedindo vários personagens infantis. Então, dentro das minhas possibilidades, né, então eu vou construindo essas peças, né, que é um trabalho artesanal, porque envolve várias... Muita dedicação, dedicação muito carinho, né? É escultura, pintura, estilismo. É um envolvimento total do artista, é né? É total do artista, né? Então, a gente vai criando eles e nessa ocasião, porque o município comemora o seu aniversário, coincidentemente, na época da Semana das Crianças. Ah, aí, sim, obviamente, eu coloco esses infantis, né? Junto com o descobridor de Caldas Novas, que tem que estar presente, o Martinho Coelho. Sim, sim. E agora eu estou, assim, esse último mês, totalmente envolvida, junto com a comissão do Natal de Caldas Novas, que está em construção, com a participação de várias entidades, o Museu de Bonecos Gigantes totalmente abraçando a causa, porque a gente realiza a parada natalina, e por isso que você já vê aqui um cenário natalino, que é uma prévia do que será, né? Certo. Então já está o Papai Noel ali, a Cora Coralina, a grande poetisa, já assim, preparada para essa grande ocasião. Eu vou virar a câmera então, para que as pessoas possam então estar vendo. Então, o que a Rosângela acabou de mencionar, né? Tem a árvore ali já o Papai Noel já se preparando, né? Através desse trabalho já para o Natal de Caldas Novas. Exato, porque o preparativo, às vezes as pessoas veem a questão do desfile, né? Do que nós realizamos,
na ocasião, na hora exata. Sim. Mas esse preparativo, Começa bem antes, há né? 5 meses antes, né? Para eu Nossa. fazer o carnaval, eu comecei assim dentro de uma produção com bastante antecedência. O carnaval antigo, que também é um marco aqui Em de Caldas. sucesso, né, de Caldas Novas. Infelizmente, nós não tivemos a última edição. Tivemos aqui dentro do museu, sim, através de uma live, mas a gente está realmente bastante esperançoso que possamos realizar agora para fevereiro de Com certeza, com certeza. 2022, Tá, né? já, como se diz, Exato. encontrar o caminho, né? Todo mundo está fazendo a sua parte e a gente Sim. vai conseguir, né, superar e voltar, né, no que a gente realmente Sim. consegue, né, o ser humano, Aí, né? dentro dos históricos, a gente trouxe a homenagem ao Juscelino Kubitschek, esse grande político que também foi senador pelo estado de Goiás, trouxe a capital para o Distrito Federal, para o coração do Brasil. Então, ele merecia homenagem, mesmo porque ele serve como matéria para as crianças. Porque o Museu de Bonecos Gigantes, muitas vezes as pessoas acham até que seria algo público. Não é. É iniciativa privada. Eu, como empresária que construí esse museu, construo esse acervo e entendo que cultura ela tem que, vamos dizer assim, essa semente ser plantada desde o início para as crianças. Então, é uma alegria imensa proporcionar a isso, né? Então, aqui em Caldas Novas, atualmente como secretária está a Keila ficou encantada, abraçou a causa. Então, aqui para as crianças do município fica o recado. Eu sei que esse vídeo sai para várias localidades, mas as crianças de Caldas Novas, elas são sempre muito bem-vindas e muito bem E inseridas ficam aqui. encantadas com tantas Ficam. peças lindas, E né? aprendem de forma fácil, porque é lúdico, a imagem aliada ao aprendizado, Sim. então elas memorizam com muito mais facilidade. Certo. Então a gente podemos. Quando a gente começa por onde, então? Deixa eu. Isso. No caso aqui, nós podemos começar. Só quiser. A gente Não, aqui é a falou, né, Nossa da Senhora Nossa Senhora Aparecida, né, que já faz parte do contexto. Ah, Nossa Senhora Aparecida, A sim, tá Nossa aqui do Senhora lado. da Salete, aqui já uma foto que foi o registro de uma das romarias, né, que aconteceu com a presença da nossa gigante. Aqui o mundo infantil, O mundo infantil que as o mundo crianças já chegam e despertaram, a senhora exato, mencionou. Chapeleiro Maluco. Aí aqui vem já uma prévia do que será O Natal o de Caldas Natal, a Novas, parada né? natalina. Aqui nós realizamos isso antes da pandemia, houve a primeira parada natalina, Ah, né? sim. Então agora, para esse ano, será a segunda a ser realizada. Sim. Aqui do outro lado está também uma imagem que insere o que foi o carnaval antigo, o último que nós realizamos, e fomos para as ruas. Um total de 8 desfiles onde participamos unidos, né, com a hotelaria do entorno da praça Mestre Orlando. Ah, Quatro Rodas. Quatro É, onde Rodas, realiza bastante eventos na cidade. quatro rodas, e o museu junto com esses hotéis está sempre atuando, né? Então é uma ação bem unida. Hoje o Carnaval Antigo está sob a tutela da AQUA, que é a Associação, né, dos Empresários de Turismo. Sim, Rosângela. A Malévola, né, A Malévola, o que personagem também. produção. Deu trabalho para fazer? Deu. O desafio foi a asa, Ah, porque eu sim. não queria uma Malévola andando sem asa. Então realmente Então, é um trabalho de artista mesmo, bastante. foi um desafio essa asa dela. Aqui o Juscelino, como eu lhe falei, Sim, Juscelino. Kubitschek, eu preciso concluir a faixa presidencial dele, já estou em Dele. fase de conclusão. O Gandhi, em homenagem à paz, né? E aqui o mundo do cinema, através do Zorro, o Pirata e o Capitão Gancho. Obviamente, dentro do contexto, o folclore goiano não pode, com sua festividade, estar de De fora. fora, nós Então, o temos aqui. registro do Mascarado de Pirinópolis. Então, futuramente, pretendo criar também o Rei Cristão e o Rei Moro, que faz parte dessa festividade. E, claro, né, os palhaços aí, homenagem
aos parques aquáticos, os aquadoidos, doidão e doidinha. Ah, que legal, E né? aqui um símbolo do carnaval, né? Um arlequim chamado Papa Angu. Papangu. É uma tradição que chegou da Itália, se perpetuou em Pernambuco, em uma cidade. Eu trouxe esse contexto para o Carnaval de Caldas Novas e gostaram bastante. Já presenciei nas edições anteriores as pessoas se fantasiando como eles, né? Lindas E peças. o que provocou toda a nossa vinda a Caldas Novas, o bandeirante Martinho Coelho, lá no quintal, aqui, né? Esse grande bandeirante que se Descobridor encantou das águas, das né? águas quentes, que se encantou com o destino e permaneceu aqui. Ai, que bom. É, esse é o universo que eu tenho, vamos dizer assim, através dos gigantes, e obviamente ele irá crescer. Este ano que passou, eu fui de forma mais reduzida na produção, porque eu vim com dois bonecos novos, mesmo com a pandemia. Foi na época que eu comecei a fazê-los, que foi o Máscara e o Juscelino Kubitschek, Sim. mas a minha produção assim normalizada é a produção de pelo menos um boneco por mês. Todas essas peças você produz sozinho, Rosângela, nesse Eu caso. tenho ajuda na parte de fazer passar fibra, né? Certo. Porque eu O próprio não mato. quero mexer com a fibra. Eu Uhum. manuseio quando é à mão, peça mais pequena, né? Mas a fibra é muito forte, sabe? Seu material, O ele acaba, pode dar uma material reação, né, pode no dar uma organismo, reação. Então, vamos alergia, dizer assim, alguma coisa. após a escultura, Sim. ele passa para a fibra, né? Que eu Sim. peço. Aí é aleatório, vários. É, aqui na cidade, graças a Deus, a gente tem uma mão de obra para isso, Qualificada, né, e bem qualificada devido estruturada. aos parques, né? Sim. Então eles fibram para mim. Aí chega, não é nada disso que você vê, porque quando a peça é dentro da escultura, ela sem o cabelo, né? Ela careca, ela vem com a fibra, aquela coisa transparente, Quer dizer, e ela vê. você começa a dar vida, Ah, que né? bom. O boneco, na verdade, ele surge, não é em escultura, ele surge na hora que ele chega na minha mão e vem toda a contextualização dele, né? A pintura, o cabelo, o que ele é. Né? Vamos dizer assim, tanto que eu brinquei muito assim na hora que eu estava fazendo esses palhaços. Nossa, eu olhava assim e falei, puxa, eles estão vivos, né? Eles estão vivos, porque parece realmente uma pessoa, vocês que estão ali olhando, vamos dizer assim, se eu que sou artista, vamos dizer assim, me surpreendo, Fica né? assim, tudo ficou bem vibrante, né? Fica Bem. vibrante, porque por mais que eu, vamos dizer assim, me prepare assim na mente de dizer assim, eu vou usar tal tom, vou colocar tais camadas de tudo, porque isso aqui é uma pintura, como a terra, sabe? Pinta. E vai vindo na mente da gente, vamos dizer assim, a inspiração para que a gente, vamos dizer assim, dê vida ao boneco. Vai surgindo, né? Vai O surgindo. artista, ele já parece que ele já nasce com isso, né? Vamos dizer assim, outro que foi assim marcante fazer para mim foi a Nossa Senhora da Salete, porque eu tinha que dar uma expressão dela de serenidade, de paz e ao mesmo tempo um recado de dor que ela estava sentindo, dentro do contexto do que eu ouvi dos padres da Aham. Salete dizendo os recados que ela deixava para a humanidade. E passar isso por uma peça, o artista, né, ele É verdade, absorve toda essa absorve. história e vai colocando, É, né, sim. essa coisa Sim, na peça, a vida, né, a dando vida no boneco oh, coisa é a linda, né? vida, né? Que eu falo isso. Eu pego o boneco e dou a vida a ele, né? Então, esse é o objetivo do museu, de levar cultura e arte, perpetuar isso com um acervo cada vez maior, né? O museu aberto de segunda. A sábado, das 9 às 18 horas. Nós introduzimos agora no mês de julho, como experimental, uma noite no museu. Olha. Então eu fiz uma aliança, falei com um trenzinho dentro do meu projeto. Sim. Então esse trem, ele sai ali do Hotel Hotstar, tem que ser grupo, né, Grupo, para né? vir. Então do Hotstar ele sai, faz um city tour Pelas. noturno, panorâmico, não é em volta da praça, ele faz um city tour. Ele mostra as grandes avenidas de Caldas Novas, essa daqui onde o museu está situado, que tem
um início, não é nem um início, é muito grande, é um polo gastronômico de Caldas Novas aqui. Que é o Casarão? Não, aqui você precisa polo gastronômico. Sim. Então aqui nós temos comida japonesa, nós temos pizzarias, peixarias, tem essa feira gastronômica que ocorre à noite às sextas-feiras, aqui à frente do museu. Então as pessoas se encantam e eles param, tem toda uma experiência aqui de se fantasiar, de, vamos dizer assim, tirar fotos com esses bonecos. Aí sai na sequência, o trenzinho os leva para outro setor gastronômico, que é ali onde fica a Câmara Municipal subindo, que ali tem o Chicago. Le Brasil, né, uma cervejaria recente que abriu várias... Eu fiz um vídeo lá, que eu estou percorrendo a cidade também, tanto de dia como à noite, então foi bom você ter citado, realmente então tem. Então fica bonito, aí naquele contexto, vamos dizer assim, à noite tem aquela praça que tem as esculturas do meu amigo Carlos Albuquerque, né, gigantes também. Sim, então, na praça. Tudo isso é mostrar ao turista, proporcionar as belezas que a cidade tem, a riqueza, né, cultural, com arte, com gastronomia, e eles saem e passam o dia nos parques, a grande maioria. Você, igual você comentou, né, você fez tudo isso, né, particular, né, tudo do seu próprio bolso, do seu esforço, do seu trabalho. Sim. Mas Caldas Novas também, né, através do Casarão, também tem um pequeno espaço, parece que ela recebe O Casarão dos Gonzagas. Ele é um patrimônio histórico do município. E recebe, parece que eles criou os artesãos então, lá, né? Que autônomos também, né? Dentro do casarão, proporciona aos artesãos trabalho e qualificação. Tanto que eu vi recente uma divulgação da Secretaria de Cultura, o Kleber Marra esteve lá no... da Secretaria do Estado da Cultura e conseguiu conduzir a Caldas Novas alguns cursos para essas pessoas que trabalham e vivem com esse trabalho. Então, caso os artesãos que estejam nos ouvindo, que queiram aprender novas técnicas, melhorar, ampliar, o Casarão do Gonzaga é uma concentração de exposição e de vendas desses produtos, é também um museu onde tem a galeria dos prefeitos passados. Existem obras lá que foram doadas por vários artistas da cidade. É um local muito interessante e para a pessoa também observar quando foi a fundação de Caldas Novas, como que era a forma de se construir, que era adobe. É um estilo colonial. Essa mesma casa a gente encontra com esse estilo dentro do Sesc, né, que é uma das casas, eu acho que é a mais acho antiga. Que é mais antiga, a primeira. Que era a casa do Martinho Coelho. Exato. Ele residiu lá. E tem também uma casa que é belíssima e aberta e é pouco falada. E ela deve ser realmente referenciada, que é uma casa colonial. Ela deve ser a segunda. Primeiro a do Martinho Coelho, depois ela. Eu pretendo ir e falar com Magda, né, porque é propriedade dela, está dentro do jardim japonês. E poucas pessoas, vamos dizer assim, têm conhecimento desse grande patrimônio que ali está. Além desse patrimônio, a gente também tem a própria Lagoa Quente, que é onde foi descoberto as águas e que também tem um pequeno museu ali. Caldas Novas assim, é muito rico, tem um espaço de outra amiga e acadêmica, que é a Rose Deus, espaço São Francisco. Ela é encantada com trabalhos ligados à fauna e à flora e à biologia. Então lá o que você encontra? Uma boa conversa com a Rose Deus, os livros que ela escreve, os quadros que ela pinta, retratando o cerrado e a fauna. Tem o Carlos Albuquerque, que também tem um museu dele, que é o Museu das Águas Quentes, que lá dentro do contexto tem as obras deles de mini esculturas, que agora ele colocou o gigante na rua. Na rua. Tem as telas deles, livros escritos por eles. Então, muitas vezes as pessoas falavam assim, o que tem para se ver em Caldas Novas? Olha quantas coisas tem. Muita coisa maravilhosa. Tem a galeria também do Fábio, que fica... após a polícia militar seguindo, ele faz trabalhos
obras artísticas baseados com sapatos reciclados. É lindíssimo o trabalho dele, tanto que eu adquiri pessoalmente por admirar o trabalho dele, duas peças dele que eu coloquei num hotel que eu possuo em Caldas É Novas. muito bom ver o artesão, o artista tendo o seu trabalho reconhecido, valorizado, Sim, né? sim. É Eu realmente acho que, vamos dizer assim, a união, né, de todos, exata a né, pelo união. amor, pela cultura, né, e cada um, vamos dizer assim, disseminar aquilo que o outro faz bem. Eu acho que Caldas Novas precisa cada vez mais disto, né? Ali na Praça Quatro Rodas também tem um outro grande artista que ele faz mandalas, é o Leon. Ele faz mandalas, ele faz quadros e ele tem uma pequena galeria que vale também. Aí fica aí o incentivo a vocês para irem lá. Eu curto tudo isso, eu visito a todos, Todos, né? né? A Essa todos. troca de informação, essa troca Sim, realmente de conhecimento entre os artistas, vocês, né? ela é necessária. Você tem a origem, né, pernambucana, então Sim, trouxe toda aquelas raízes mesmo também para poder na questão a de... cultura para mim é algo assim, para qualquer ser humano, né? A todo momento a gente está envolvido na cultura, mas talvez a pessoa ela não tenha o olhar que aquilo que ela está presenciando seja cultura. Sim, nossa. Eu não apenas convivi, eu aprendi, né? Através da visão, das mãos e da voz do meu pai, por ter paixão por arte, por ter paixão pelas festividades, né, folclóricas do Brasil. Então ele nos proporcionou o convívio com tudo isso. Olha, que Então isso, bacana. vamos dizer assim, Foi para mim é criadas as natural, raízes, as né? raízes, desde que eu Então. nasci, então eu vivo nesse contexto. Então quando eu entro em um, chego a um local, seja aqui no Brasil, seja fora, a minha maior, sabe, alegria é poder usufruir disso. Né? Então aqui eu espero que com o Museu de Bonecos Gigantes eu esteja, vamos dizer assim, proporcionando, né, uma Com alegria certeza, está aos que assim. nos Tá, visitam Caldas Novas ganhou muito com a sua presença, ganhou nessa muito com a arte. sua vinda para cá. Assim, foi uma excelente escolha, né? Nós ganhamos mais, né? Aqui, Caldas Novas ganhou mais de você ter vindo e se instalado aqui. E foi, assim, uma alegria o poder público também estar, tá, né, contribuindo, abrindo as portas. A gente espera mais, né? Assim, o poder público, que eu falo assim, porque ele auxilia aqui ao Museu de Bonecos Gigantes, em todos os momentos que nós fomos à rua, tivemos todo o aparato, porque sair com esses gigantes não é brincadeira, É, são peças, são apesar, peças são muito peças delicadas, né? Você vê do delicadas, tamanho dela, então é muito requer alto. todo um É uma trabalho. logística de um dia, Isto. começa de manhã para as 18 horas iniciar uma ação. Então, há necessidade de fechamento de rua, policiamento, né? Então, existe um contexto, é onde entra o poder público, né? Exato. Que eu agradeço muito, tanto ao anterior ou ao atual, que está com a mente aberta para essa questão de cultura, por entender Porque que é uma muitas continuidade, é uma né? É uma gestão continuidade. que ela termina e começa outra, e é sempre, Sim, né? Só, no ciclo não se fecha da não pode se administração, fechar. ela tem que dar Cultura e continuidade. E turismo, isto. tudo, não pode A parar. cidade vive de alegria, vive Vive de de festa, alegria. vive É uma cidade de turista. de E turista. atender bem o turista, atender Sim. é uma alegria. Eu sei que você tem um compromisso, a gente está até Sim. tomando bastante tempo. Vamos só então retornar, percorrendo então aí. Sim. As peças são lindas, as pessoas Obrigada. podem vir. É, o museu, eu vou pegar depois lá o site, no caso lá, colocar os Sim. links para que as Eu lhe pessoas agradeço. possam estar pegando o telefone, os horários, para estar realmente agendando a sua visita aqui, Sim, que vale muito a pena. e o valor aqui do Museu de Bonecos Gigantes é muito simbólico, sabe? Atualmente está R$ 15 o adulto, né? R$ 15 o 15 adulto. reais a Olha só, visita. gente, vale a pena. Vale a Se trouxer pena. as crianças, já traz Sim, segurando elas, que com o seu segurando, comento, porque elas já sim. querem até levar para casa os Elas, bonecos. sim, elas se encantam realmente, se encantam. Rosângela, obrigado. Obrigada a Eu você. estou encantado com as peças, são lindas. E agora, sabendo desse trabalho já para o Natal, né, de Caldas Sim. Novas, a gente realmente sabe que estão sendo feito um bom trabalho. Só de ter a sua
presença, a sua participação lá. Tenho certeza que Caldas Novas vai ter um dos melhores natais. Obrigada. Então, pessoal, a gente se despede aqui. A Rosângela fica aguardando vocês aqui e venham conhecer o Museu dos Bonecos Gigantes. Fica o convite, venham aqui nos visitar. Tchau, Tchau. obrigado. Então é isso aí, pessoal. Espero que tenha gostado do vídeo, gostado do passeio e não deixe de se inscrever no canal. Esse botãozinho logo abaixo aí, se inscreva, compartilhe com os amigos e curtam aí. Logo, logo mais vídeo para vocês. Um grande abraço e fiquem com Deus.